Olá pessoal, 100% Motor. Hoje nós vamos mostrar para vocês na sequência dos testes que nós estamos fazendo com o veículo Up. Então nós chegamos agora a 40 mil quilômetros para revisão, né? Então vocês vão ver os procedimentos naturais que é feito na revisão de 40 mil quilômetros. E nós estamos inserindo aqui uma coleta de óleo. Nós estamos coletando esse material para fazer análise e nós vamos simplesmente no final do teste geral fazer uma evolução de todos os particulados colhidos durante o período. Então nós colhemos, se não me engano, 10 mil e agora no 40 mil, né? E vamos variando aí de acordo com a periodicidade de funcionamento do motor em si, tá? Outra coisa que nós estamos fazendo, colocamos também no fuel cleaner para fazer a limpeza do sistema de injeção. Um detalhe, com 40 mil foi trocada a vela, né? Vocês vão ver pelo sistema de trabalho da vela. Quer dizer, na realidade, olhando o anterior com o novo, você vê um desgaste muito pequeno da vela. Com certeza essa vela poderia ser trocada com uma quilometragem bem mais elevada, talvez 60, 80 mil quilômetros. Vamos fazer a quarta revisão do Up TSI. Quarta revisão é troca de óleo, troca o filtro de óleo, filtro combustível. E as velas de ignição.